Ay, ma panung la mana, pena mi orico se da fi. Ay, ma panung la mana, tagaraga. A papai na mamãe, cavumba na ue, pena do iluvia. A papai na mamãe, cavumba na ue, pena do iluvia. Ay, ma panung la mana, pena mi orico se da fi. Ai na panung la manai, tagaraga. A papai na mamai, cavumba na weio, pena do iluvia. A papai na mamai, cavumba na weio, pena do iluvia. Bio di cana naga, nuomo cana aninho. Ai ma papena mloli manai, tagaraga. Dico se da vingua na ueo, dico se da vingua uo, dico se da vingua na ueo, dico se da vingua. Ai, na panum na mwana, pano meu dico se da vingua. Ai, na panum na mwana, tagaraga. A papai na mamãe, cavumba na weio, pena do iluvia. A papai na mamãe, cavumba na weio, pena do iluvia. Mio de cana naga, nuomo cana aninho. Ai, ma papena no via guanae, tagaraga. Dico se da vingua na weio, dico se da vingua uo. Dico se da vingua na ueo, dico se da vingua. Dico se da vingua na ueo, dico se da vingua uo. Dico se da vingua na ueo, dico se da vingua. Muito obrigado. Ai, o meu mundo fica o mais bonito quando você chegou. E o que eu quero é ter-te aqui comigo e ser o seu amor. Eu sei que o que eu disse vai ser clichê. Talvez alguém como eu já o fez. Mas aí se eu pudesse roubar a lua, eu dava pra você. Aí se eu pudesse, eu roubava estrelas pra ter você pra mim. Lai, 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 lai. O mais bonito quando tu estás aqui. Mulher no cotilá, mamãe, um imago no funá. E ela tem fogo, tem feitiço meu olhar. E ela tem fogo que me põe a viajar. Mas ai, se eu pudesse roubar a lua, eu dava pra você. Oh, lá, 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 lá
Muito obrigado. Vou dar para... Olha, meu amigo, eu não quis ser assim. Olha, minha amiga, eu não quis ser assim. Até hoje, mesmo assim, eu não sei como interpretar. Até hoje, mesmo assim, eu não sei como interpretar. O que eu sou? O que eu sou? O que eu sou? O que eu sou? O que eu sei? Sou o homem deste mundo aqui, o mundo sem preço. O que eu sei? Sou o homem deste mundo aqui, o mundo sem preço. Kutimamu nagae, utikuleleku, esa mikati infuna, infuna papulina. Wana mamu nagae, utikuleleku, esa mikati infuna, infuna papulina. Infuna vienyo, uzilela tapule, aima kanacha, upulela sapatu. Infuna vienyo, uzilela tapule, aima kanabala, mbunye papulina. Kutimamu nagae, utikuleleku. Essa amiga de infuna, infuna papulina, bana mamuna gae, onigulelego. Essa amiga de infuna, infuna papulina. Ai, nós somos cantores, nós somos amigos da província da Zambésia. Muito obrigado, senhoras e senhores. Chamo-me Flávio Lisboa e até a próxima. Sim, sim, muito boa tarde. Estivemos aqui no nosso momento musical com o músico Flávio Lisboa, que nos animou a festa ou a nossa feira de livro com alguns números de músicos zambesianos. E agora vamos para a nossa primeira mesa, o nosso primeiro debate do evento. Depois de às 10 horas termos feito o anúncio ou o lançamento da nossa feira internacional. Esse anúncio foi feito pela Sua Excelência Presidente do Conselho Autárquico de Cumano, o professor Dr. Manuel de Araújo. E depois seguiu-se a palestra inaugural, que foi proferida pelo escritor moçambicano Ngulane Bacacossa. E agora, 14 horas, vamos dar seguimento à nossa Feira Internacional do Livro. Teremos a nossa primeira mesa, que vai ser moderada pelo Sérgio Tiquiti. Renato Tiquiti. E ainda teremos como oradores dois poetas, o Salvador Mochidão e o Teodoro Miro Varela. Para dar a condução a este nosso debate, vou passar a palavra à mesa.
necessariamente ao nosso moderador. Renato Kitty, a palavra é sua. Muito boa tarde. Boa tarde a todas, a todos. Em particular, muito boa tarde ao Dr. Salvador Mochidão. Muito boa tarde também. Boa tarde. Ao Dr. Teodomiro Varela. São os nossos ilustres convidados a esta mesa de debate no âmbito da Feira Internacional de Livro de Quelimane e, em particular, pelo tema Escrevo para Pertencer ao Lugar Onde Nasci. Já agora, fazendo uma pergunta em jeito de provocação, começando... Antes de começar com a pergunta, vou fazer uma breve apresentação dos ilustres convidados, assim uma mini biografia. Sei que o ilustre Dr. Salvador Mochidão é um jurista formado com formação em licenciatura em Direito pela UEM, é escritor, é poeta, nasceu aqui nesta cidade maravilhosa de Quelimane. E ainda este ano lançou uma obra que é a Liturgia do Silêncio e está em vista de lançar mais uma segunda obra ainda neste ano. Isto é sinal de muito trabalho ao Dr. Salvador Mochidão. Também quero fazer uma breve apresentação. Nasceu nesta bela cidade de Quelimane, é poeta, formado em licenciatura em Geografia, ensino de Geografia, e é membro da AESA e vice-presidente também da AESA. Com esta breve apresentação, ia lançar já uma questão em jeito de provocação. Já agora para o Dr. Salvador Mochidão, qual foi a motivação, a razão da escolha? Há uma razão especial, uma motivação especial de jeito de provocação. Já agora para o Dr. Salvador Mochidão, qual foi a motivação, a razão da escolha? Há uma razão especial, uma motivação especial da escolha deste tema? Escrevo para pertencer ao lugar onde nasci. Consegue me perceber? Em primeiro lugar, meu muito obrigado. É um prazer estar nessa feira. Acredito que será um evento que vai perdurar os tempos, um evento que define a cidade de Quelimane pelo tema em causa. Escolher o tema Escrevo para Pertencer ao Lugar Onde Nasci. Talvez eu ia responder essa questão com um trecho de um texto da Clarice Lispector, né? Ela diz que tenho certeza de que no berço a minha primeira vontade foi a de pertencer, por motivos que aqui não importam. Eu, de algum modo, devia estar sentindo que não pertencia a nada e a ninguém. Nasci de graça. É uma estrofe que nos leva a uma grande reflexão dessa grande escritora da literatura brasileira, em que desde o início há essa necessidade de pertencer. Então, é mesmo por essa razão que o tema surge. Essa necessidade de pertencer. Pertencer onde? A cidade de Quelimane, mesmo estando longe. E pertencer em que sentido? Pertencer em termos culturais, pertencer em termos naturais, de nascença e tudo mais. Eu acho que é a mistura de todos esses elementos que nos leva à escolha deste tema. Escrevo para pertencer ao lugar onde nasci. Muito obrigado.
isto é, levamos só escrevemos quando algo nos contempla, quando algo nos pertence e com disciplina e perseverança de um trabalho contínuo da ausência e ou da superação do medo, porque depois dos escritos, às vezes, há sempre um juiz, queria dizer, algemando as palavras estas que muitas vezes precisamos de aprender a conviver com os desafios do desconforto dos juízes das nossas palavras, continuando a escrever para pertencer o lugar onde nasci, Kelimane. Muito obrigado. Obrigado, doutor Varela. Já agora aí, o doutor Machidão, mais uma questão para si. Acredite, se não tivesse nascido no lugar onde nasceu, a tua escrita seria diferente ou não seria escritor? Percebeu a questão? Posso voltar a repetir a questão? Não, percebi a questão. Percebi, sim. Percebeu? Sim, sim. Sim, sim. Então, eu dizia que acredito que não seria escritor. Acredito que não seria escritor porque toda a minha escrita tem esta influência dos poetas zambesianos, dessa influência da vivência zambesiana e dos lugares que marcaram praticamente a minha infância e o meu mundo, né? Meu, apesar de estar fora da cidade, o meu mundo literário é todo construído na Zambésia, é todo construído com memórias da cidade de Quelimane. Então, não consigo imaginar-me sendo poeta como outra origem. Obrigado. A mesma questão coloco ao doutor Varela. Eu acredito que seria realmente um escritor, como dizia, porque antes de escritor, ou precisamos essa observação, essa contemplação humana entre a natureza, essa contemplação, essa convivência humana entre si. Quando falo da contemplação da natureza, se, por exemplo, para ser escritor não é necessariamente que eu nasça em Quelimane, mas também é importante que nós tenhamos este contato com a natureza, a qual nos leva ou nos embala a este sonho de escrever. Obrigado, doutor Varela. Já agora, para o ilustre colega Mochidão, qual é o impacto que sente da sua primeira obra, vai lançar agora a segunda? Qual é o impacto para a cultura, para a literatura, para a cidadania, em particular a nível da Zambésia? Já está a sentir algum impacto? Sim, sim, acredito que sim. O primeiro impacto é mesmo pelo lançamento ter acontecido na cidade de Quelimane. E foi uma escolha propositada, por todas as razões em volta disso. Tinha as casas de cultura aqui na cidade de Maputo totalmente abertas para me acolher, mas o município abriu as mãos e eu preferi lançar o livro em Quelimane, por esse sentido de pertença, né? já desde o ditado, mande a qualquer coisa para me conhecer. Então, eu preferi mesmo que fosse na cidade de Quelimane. E a aderência, o nível de requisições que o livro teve pelos munícipes da cidade de Quelimane
foi bastante significativo. Não esperava. Eu saí de Quilmano já há uns 7 anos e acreditava que havia perdido muitos contactos. Mas quando eu voltei, percebi que os amigos eram os mesmos, ainda novos amigos tinha conquistado, e foram os mesmos que se fizeram sentir presente no lançamento e fora do lançamento, fizeram a aquisição da obra. Foram em volta três tiragens consecutivas e todas elas estão esgotadas. Então, acredito que foi de grande proveito, foi de grande impacto, seja na cidade de Quilmana, assim como na cidade de Maputo e outras cidades do nosso país. Parabéns, parabéns. Doutor Varela? Sim. A nível do impacto, qual é das suas obras? Realmente tenho obras ainda inéditas, duas, e provavelmente iremos editar com apoio de várias entidades. E brevemente participei de uma antologia poética da ESA com o apoio do Conselho Municipal, e falando do impacto da literatura ou das obras que poderão brevemente sair, e não só, mas também de vários escritores que por aqui passam e têm esta bondade de trazerem mais obras ao povo quilimanense, tem o impacto de criar o gosto de escrita e leitura, e nem só melhorar o léxico, principalmente a camada infanto-juvenil desta cidade. Obrigado, doutor Varela. Voltando ainda na senda do tema que escolheu, que ilustres escolheram, como é que o lugar onde nasceu o doutor Salvador dialoga com os outros cantos do mundo na tua escrita? Voltando para o tema, né? Como é que o lugar onde nasceste dialoga com outros cantos do mundo e na tua escrita? Conseguiu perceber a questão? Sim, consegui perceber, sim. Eu acho que há esta, na literatura, na poesia em particular, há esta falta de fronteira que o mundo se apresenta para um poeta. É, o sentimento que um poeta vive em Quilmano é um sentimento entendo que um poeta vive em Maputo, é um sentimento entendo que Fernando Pessoa viveu em Portugal, que Drummond de Andrade viveu em Brasil. E essa semelhança, né? Mas para mim a questão do tema, do lugar onde me si consegue dialogar com outros cantos do mundo, tem mesmo a ver no sentido de tu apresentares sentimentos, de apresentar realidades que em qualquer parte do mundo um leitor possa se identificar, né? Por mais que eu diga um espaço físico que o leitor não conheça, que o leitor que está em Cabo Verde não conhece, olhamos, eu falo de Santágua, falo de Manhawa, ele não conhece Santágua, não conhece Manhawa, mas consegue entender que no Santágua havia um menino inquieto, né, que procurava por detrás das sombras das coisas encontrar o seu sentido de ser, né? E isso é uma pergunta do existir, do arquê, que todo mundo se pergunta, né, que todo mundo procura encontrar para si. Então é mesmo esses espaços, é mesmo essa capacidade de comunicar, essa questão vivencial, que independente do espaço geográfico, o poeta consegue sentir, o poeta consegue transmitir um sentimento que seja universal. É mais ou menos isso a minha opinião. Ok. Obrigado, Salvador. Deu para perceber. E a mesma questão coloco ao Teodomiro. Vou repetir a questão. Como é que o lugar onde nasceste, né? O lugar onde nasceste, tens feito diálogo, tens dialogado com os outros cantos do mundo na tua escrita? Esse diálogo com o mundo a partir da tua escrita? Sim. Bem,
Bem, realmente é como dizia o colega Mochidão, quando pegamos, por exemplo, uma literatura portuguesa e lemos, percebemos a literatura portuguesa, estudamos a literatura portuguesa, faz-nos entender que há coisas, há vivências que do outro lado existem, que cá, por exemplo, deste lado, não vivemos ou não convivemos com ela, mas também neste intercâmbio de cultura, dizia, o povo português, ou sei lá, do outro canto do mundo, pode também explorar a cultura nossa, africana, a cultura moçambicana e quelimanense, e perceber como é que o povo vive, como é que o povo se lida no seu dia a dia e qual é a importância desta cultura do povo. Ok, obrigado, Varela. Já em jeito de provocação ao Mochidão, ao Salvador Mochidão, queria levantar aí um pequeno debate em volta da problemática cultura de escrever versus cultura de leitura. Há um sentimento a nível da Zambésia que, aliás, é um dado adquirido, que a Zambésia é o berço da literatura. Há muitos escritores. Parece que escreve-se muito, mesmo a partir de fora. Salvador é um exemplo, e os outros. Escreve-se muito a partir de fora, mas há um sentimento que lê-se muito pouco aqui dentro, aqui a nível da Zambésia. Há pouca cultura de leitura. Não sei se tem a mesma percepção, ou qual é a sua percepção? Por acaso partilho da mesma percepção. A Zambésia é a cidade de Quilimane, sem dúvida, a capital literária do país. Os grandes poetas Eduardo White, Armando Arthur, entre outros, são todos de Quilimane. Então, não há discussão quanto a esse aspecto. A questão da leitura é, sim, um calcanhar de Aquiles, para a maior parte. No início, o contato com o livro pouco frequente, diríamos, até numa primeira fase, poderíamos até dizer que não é pela localização, é fraco acesso a material biográfico, mas eu não acredito que seja isso. A nossa biblioteca municipal é muito rica em material literário. Eu, particularmente, meu primeiro livro, eu li na biblioteca municipal, e eu vivia no Janeiro, tive que sair de Janeiro a pé até a biblioteca municipal todos os dias para terminar um livro, e tinha muito gosto nisso, não me importava com isso. Mas é esta fraca convivência na família que as pessoas têm com o livro. Eu acho que temos mais tradição da literatura oral do que nem a escrita, que concomitantemente é a literatura lida. Mas é esse aspecto, nem, que há que melhorar, e na nova geração incutir isso, né, incutir isso. Este é um dever do governo provincial, do governo municipal, criar mecanismos de disseminação do livro, gerar o hábito da leitura pelas camadas mais juvenis. A Feira do Livro, para mim, é, sem dúvidas, um elemento pioneiro nesta tentativa de impor o gosto pela leitura nos municípios da cidade de Quilimane, mas reconheço que há fraca leitura. Mas dos poucos que lê, tem qualidade de leitura, né? Acaba equilibrado. Obrigado, muito obrigado, Salvador Mochidão. Teodomiro. Sim. Esta problemática, cultura de escrita e cultura de leitura, qual é a sua percepção? Eu tenho uma percepção não muito diferente dela, mas também dizer que há um trabalho muito árduo que os pais encarregados de educação têm a fazer com os seus filhos, desde a idade tenra, não é? Cultivar esta cultura
escrita ou leitura escrita, escrita, leitura, é difícil em algum momento ver pais encarregados de educação numa feira do livro comprando livros para oferecer ao seu filho. É muito difícil. São casos muito raros. Claro que aparece um e outro pai a fazer isto. E também tem um papel muito importante as escolas, não é? O apetrechamento das escolas, das bibliotecas escolares. E não só, também queria dar um exemplo muito prático, por exemplo, quando convidamos um dos escritores na últimas festividades da cidade de Quelimane, não é? E depois da palestra proferida por ele, ele escolheu, deixamos ao seu critério a escolha do tema, e por fim, dias depois, ou semanas depois, escreveu um bilhete agradecendo pelo convite que fizemos e agradeceu imenso o gesto do professor Dr. Manuel de Araújo por ter, ou por ser, um dos dirigentes que teve esta iniciativa de promover esta atividade da escrita e leitura, da Feira de Livro, uma feira internacional, não só, mas também a criação de bibliotecas municipais que hoje temos vindo a ver, né? Temos as bibliotecas municipais que antes era difícil um estudante, por exemplo, sair do Cololo, ao centro da cidade, para poder ver algum manual, estudar ou ler um romance, mas hoje em dia é possível. Dentro do posto, de alguns postos administrativos, são um salto vivendo naquele circo e puder ter acesso aos manuais. Obrigado, Varela. Salvador Mochidão, como poeta, como escritor, esteve agora a partilhar a sua percepção em volta desta fraca cultura de leitura. Na sua também percepção, quais são os fatores do atual estágio desta fraca cultura de leitura por parte dos jovens? Quais são os fatores que estão em causa? O primeiro fator mesmo está na questão dos hábitos. Bem, eu acho que os hábitos que os jovens têm, estamos em uma era muito tecnológica, em que deveria ser totalmente o oposto, né? Aqui mencionamos a questão geográfica, a questão da distância, como um dos elementos impeditivos de uma leitura massiva por parte dos ministros da cidade de Quelimane. Mas hoje, com o smartphone, todo mundo tem acesso a livrarias, não só municipais, mas mundiais, às bibliotecas mundiais, para poderem ler e tudo mais. Mas é uma questão de hábito. E esse hábito que deve começar a ser gerado desde casa, deve começar a ser gerado desde a escola. As escolas devem, particularmente, encontrar mecanismos de criar clubes de livros. Na cidade de Quelimane, pelo que eu conheço, perdoe-me caso já esteja gerado, não conheço nenhum clube de leitura. Né? Não há nenhum clube de leitura. O que é normal nas outras cidades, o que é normal em Maputo, o que é normal na cidade da Beira, há clube de leituras em que os jovens encontram no sábado, sentam e lêem. Tem um clube de leitura europeia, que acho que é esse que é promovido pelo Isaac Pinho, mas é longe, né? Tudo mais já era suposto que fosse na província, no geral, que em toda a cidade existisse um clube de leitura, um sítio em que os jovens dirigem-se, sentam, leem, da mesma forma que faz aqueles encontros dos, como é que chama, dos rompimentos, que há que esse encontro de intercâmbio de leitura, intercâmbio de livros. Então, a mesma questão de hábito, há que encontrar um paradigma para que incuta-se nos jovens o gosto pela leitura, que buscaram um paradigma, um caminho novo que nos oriente a este gosto de leitura por parte das camadas juvenis. A mesma questão, Varela? Sim. Fatores, quais são os fatores que estão em volta desta fraca cultura de leitura por parte dos jovens? O mesmo gosto pela leitura? É mesmo um incentivo que as crianças
deviam ter e não têm, a nível do meio em que vivem e ao nível da escola também, se calhar ao nível da comunidade. Obrigado. E já agora, o Salvador Mochidão, qual é a tua visão sobre o livro, a literatura e a leitura no lugar onde nasceste? Ah, interessante. Como eu disse de princípio, para mim, Quelimane, Zambésia, é a capital literária de Moçambique, né, pelos nomes que aqui eu mencionei, e apenas são dois dos tantos de escritores da nova geração, o Nelson Lineu, o Japona Arijuane, entre outros. São provas de que o livro, a literatura, tem mesmo uma relação dialética de existência e de nascimento com a cidade de Quelimane, né, com a cidade de Quelimane. São obras de grande qualidade, são jovens que procuram escrever uma obra que, na minha opinião, será temporal, será uma obra que vão resistir às gerações, né? Então, acredito que, pela qualidade das obras que nós temos, é perceptível que a literatura tem um lugar primário na cidade de Quelimane, tem um lugar primordial, tem um lugar de reconhecimento. E mesmo em termos de políticas de governação, a Feira do Livro é um exemplo concreto disso, que o Conselho Municipal, que o governo local, tem a consciência de que a literatura é importante, de que a literatura é primordial para o crescimento social, para o crescimento econômico e cultural da própria cidade, né, razão pela qual criou todas as condições para que a feira acontecesse. Então, isso já nos leva à consciência de que há um esforço conjunto, tanto dos leitores, tanto dos escritores, como das próprias entidades que estão à frente do município e da província, do governo provincial, em colocar, em tornar a literatura algo mais apetecível, em tornar a literatura algo mais zambesiano, algo mais, né, comum na sociedade e dentro do município de Quelimane. Então, é isso. Acho que o livro tem um lugar relevante no lugar onde eu nasci. A literatura é respeitada e é cada vez mais valorizada no lugar onde eu nasci. Obrigado, Salvador Mochidão. Varela? Na sua percepção, na sua opinião, fala um pouco da visão do livro, da literatura, no lugar onde nasceste. Nos últimos momentos, temos visto muitos escritores jovens, zambesianos, trazendo muitas obras para Quelimane, e de Quelimane, isto incentiva cada vez mais. Temos muitos escritores com as obras escondidas em gavetas e, por falta de oportunidade também, e apelamos também, se calhar, aos dirigentes desta cidade. Não refiro simplesmente o Conselho Municipal, que tem tido essa iniciativa, mas o Governo Central também, para que ajude a cada vez mais incentivar esta leitura, a incentivar esta cultura de publicação, principalmente dos jovens com estas obras ainda por editar. Sim, o Varela está aqui a falar de muitos escritores a trazerem as obras para aqui, para a Zambésia. Salvador, qual é o sentimento que tem em relação ao consumidor a nível local? Praticamente não temos livrarias na cidade de Quelimane, né? O conceito de venda de livros ainda é muito, eu diria, atípico, né? É o conceito de venda ambulante, de mão a mão, né? E eu mesmo
em feiras e tudo mais, que de perto daquilo que é, que é a expectativa, que é o que se espera do, né, da venda de um livro, da aquisição de qualquer material biográfico, seja numa livraria. Então, o consumo ainda é reduzido por falta de locais de venda. Não sou vou aqui colocar a culpa no leitor, no consumidor final, mas em toda a cadeia de distribuição deste material. Concorda, Varela, concorda com a opinião do Mochidão? Em termos do, concordaria, sim, de sentimento, mas não tem só em relação ao consumidor. Concordaria, sim, mas não só no local de venda, mas no local de exposição e consumo de camadas mais pobres, famílias pobres que não podem, por exemplo, comprar um livro, mas têm necessidade de ler. É tão importante também que haja esta concepção do governo, não é, como um todo, redobrar esforço, adquirir as obras, pôr em locais devidos, bibliotecas, para o consumo dos utentes de todas as camadas sociais. Obrigado. Mas dão as outras considerações para partilhar no âmbito deste debate? Sim. Antes mesmo, quero agradecer pelo convite. É para mim uma honra muito grande, é a realização de um sonho. Estar numa feira de livro, uma feira internacional de livro, que é mais. Eu acho que todo poeta, todo escritor, e que ele tem sonho em ter esse reconhecimento no local onde nasceu, razão pela qual a escolha do tema também tem muito a ver com esse sentimento de gratidão, de pertença. E é um sujeito aqui muito, muito interessante nesta nova tendência de expansão literária que nós estamos a verificar na cidade de Quelimane, que acabei aqui não mencionando, que é a ESA, né, que é a Ação de Escritor Quelimanense, que está tendo um trabalho muito bonito. Então, meu muito obrigado à ESA, meu muito obrigado ao Conselho Municipal, bem, que seja o início de uma grande trajetória, que, por meio disso e de outras atividades, que Quelimane seja oficialmente consagrada à capital literária do país e, quiçá, do mundo. Obrigado. Obrigado, Salvador Mochidão. Eu, um grande poeta. E obrigado mesmo para todas as considerações torcidas aqui, nesta feira, primeira Feira Internacional de Livro de Quelimane. Varela, as últimas considerações? Eu, se calhar, fecharia lendo um poema por mim escrito em 2005. Marcas e cinzas. Quando escrevemos o que pensamos, somente as marcas gráficas sobre o papel e cinzas de uma lenha ardida em tempo que nos familiarizamos às brasas. Muito obrigado. Obrigado, Varela, pelas últimas palavras, pelo este belíssimo poeta. Que escreveu em 2005. Cinco. Já faz muito tempo, ainda tem memória da poeta. Obrigado. E vamos dar por encerrado este debate, que foi à volta do tema Escrevo para Pertencer ao Lugar onde Nasci. O poeta, o Salvador Mochidão, fez a sua, discernou, debruçou e apresentou as suas motivações de apresentar este, por ter apresentado este tema, e o Varela também correspondeu às expectativas. Os dois superaram as expectativas, e desde já vamos dar para encerrar este debate, e muito obrigado.